least of these, the weary and the weak. And it would be a tragedy for me to turn away. All my needs you have supplied. When I was dead, you gave me life. How could I not give it away so freely? And I'll follow you into the world. Mas o que é que vão fazer aqui? Concurso? Concurso de quê? Ah? De prova? O que é que vão fazer? Ser matemática de computador. Ok, o teu coração está batendo? Não. Não, tá bom. Estás preparado? Sim. Pretendes ganhar? Sim. Yeah. Sim. O que nos dá não vou resolver. Então, o que é que vão fazer aqui hoje? Estás preparado para o teste, para a prova? Concurso. E como é que te sentes? Estás preparado? Cabeça. A Ana fica muito contente de ver a avó vestida assim. A Ana usa saia e blusa. O Paulo, irmão da Ana, usa camisa e calções. A avó da Ana ofereceu à neta um blusão de flanela para o tempo frio. Yeah? Essa aqui é o nosso teste, yeah? Sim. É um teste. Agora vem as perguntas a seguir, yeah? Sim. Preste atenção aqui, yeah? Tem perguntas, dois pontos. A mais abaixo está. A avó da Ana usa. Depois tem o que em frente? Nada. Nada, né? Tem um traço aqui. Tá vendo? Sim. A avó da Ana usa. Tem um traço, né? Aqui vocês vão completar, já? Já? Baseando-se no texto, vocês vão completar a palavra que falta aqui, já? Depois em frente está. Ela veste, já? No texto também está lá e vocês vão completar aqui, já? E aqui em frente está. E usa, também vão completar. Na. Yeah. Follow you to the homes of the broken. Follow you into the world. Meet the needs for the poor and the needy, God. A coisa da matemática é mais difícil, porque tinha a Maria. A Maria, quando ela comprou 17 pães por dia. Qual foi a tua resposta? A minha resposta foi: o ai podemos encontrar no circuito. E aqui? A prova que foi mais fácil ou mais difícil? Pode falar um pouco como correu a prova. A prova que foi mais difícil foi a de matemática.
me complicou um bocado. Matemática e português, qual foi mais difícil? Português ou matemática? Depois de pessoal. Tá. Nenhuma. Conta-me um pouco, como é que correu a tua prova? Tá? Ok. Como é que foi a prova? Como que foi a prova? Ok. Tá? Correu bem? Ah, como tá a tomar de teu sumo? Tu vai falar que correu bem? É? Pega todos os 10. Como é que correu a prova? Aqui, é 70. Tá? Lá vem eu. Pra ti, como é que foi? Tá? Salão, por quê? Matemática, foi difícil. Tipo, vem lá, já dá pra ver. Certo. Como é que correu a prova? Em terceiro lugar, os meninos vencedores, em terceiro lugar, são eles. Na segunda classe temos a menina Silvana, da Escola Sagrada Esperança. Olá, boa tarde. Nossa júri do concurso das Olimpíadas do Conhecimento vai nos explicar um pouco como é que foi a avaliação final e a conclusão, achar o vencedor, para nós percebermos se foi um trabalho difícil ou foi tão fácil assim. Foi um trabalho difícil. Professores como os educadores sociais estão a trabalhar. Okay. E os meninos puderam demonstrar isso, ou só entre o exame que deram. Foram submetidos a um exame de matemática, okay, e a um exame de língua portuguesa. O exame de língua portuguesa pedia que fizesse a interpretação do texto. Okay. O de matemática veio a adição, demonstraram, segundo aquilo que tem sido o esforço do trabalho dos professores e dos educadores, e consoante o seu trabalho, achamos o resultado. Desde já, gostaríamos de dizer que as Olimpíadas do Conhecimento, uma iniciativa dentro do projeto Kutanga de Pande, correu de maneira excelente, acima dos 90%, isto é, nas três localidades. São 15 escolas e nós dividimos elas por 5 cada, 3 grupos, compreendido por 5 escolas. 5 escolas do Caimbambo, 5 escolas da zona alta, que é Lubito, e 5 escolas da zona baixa, aqui no Lubito. Fazer 2 classificados em primeiro, 2 em segundo e 12 em terceiro lugar. De igual modo, a atividade de ontem, que se realizou no 4 de fevereiro, as 5 escolas da zona alta. A atividade também correu da melhor maneira.
contamos com a presença dos diretores de escolas e correu tudo bem. Também tivemos até o final com 6 vencedores. E hoje terminamos estas Olimpíadas a nível das 15 escolas aqui na Escola Rei Mandoma. E como foi o preparativo? O preparativo foi bom, até foi um cenário assim, foi simples, balões, armário, pátio, depois de fazer o pequeno almoço para as crianças, usar insumo e água. O objetivo é de incentivar as crianças a lerem, a estudarem cada vez mais, porque sabem que estudando mais, no final tem sempre um incentivo, uma melhor avaliação, uma melhor votação. Boa tarde. Boa tarde, sim. Sim, é educadora social. Como é que foi a atividade? A atividade foi ótima, as crianças gritaram bastante, estava tudo animado. A Olimpíada foi maravilhosa. É que vou tudo bem, graças a Deus. E como é que se sentem, né, aquelas crianças que não tiveram sucesso? As crianças que elas estão bem, algumas tristes, mas outras entenderam que isto é um concurso de Olimpíada, né? Olimpíada de vencimento e quem sabe melhor vence. Não é que os outros não saibam, todos sabem, mas quem sabe melhor vence. Então nós sensibilizamos que para que eles estudem mais, da próxima vez todos vencem. Quem é a comida? Como educadora social, vou dizer que foi bom, né? Foi uma mais-valia, né? Foi algo muito, mas muito importante, porque é o nosso trabalho, né? Sabendo que trabalhar com criança não é fácil. Está a ser uma experiência muito boa, né? Conseguimos entrar no mundo dessas crianças, conseguimos ensinar a essas crianças o que é o projeto, né? O que é que eles devem aprender, na verdade.